Nós temos então as chamadas funções da função da linguagem que são funções. Vamos pegar essa primeira para a gente bisurar. Vamos lá. Existe uma que chama emotiva ou expressiva. Esse é o bisu. Eu já sei a primeira. Emotiva ou expressiva. Vamos lá, gente. São seis apenas, né? A função da linguagem. Você tem uma chamada emotiva. O que é a função? No ambiente de comunicação, você tem emissor, você tem destinatário, você tem o canal de comunicação, o referente. São várias coisas voltadas a isso. Aí você fala, tá, mas beleza, mas como é que eu entendo isso? Já não é figura, é qual a função que, é que ele exerce. Em dado momento, o Jacobson estudioso pensou, poxa, função da linguagem nós temos várias. O aluno vai ter que entender isso, qual a função que exerce naquele momento. Então, nós temos uma que chama emotiva. Na função emotiva, nós temos a primeira pessoa como prioridade, tá? A primeira pessoa. Essa primeira pessoa, ela tem que estar tá com emoção. Emoção nela. E você fala, como assim emoção nela? Uma mulher, você já viu que ela fica braba com você lá? E você tem que levar na manha a mulher, né? Mas você já viu que elas são emoção? de vez em quando minha mulher chora assim e tudo, é porque ela é emoção, né? Mulher é assim. Nós homens, nós somos os caveiros, os caveiros não tem dificuldade com isso, mas olha só. Se eu tiver ouvindo minha mulher e ela nesse né, ouvir ela, ela está chorando de emoção, sabe o que, que é isso? Você tem então a função da linguagem emotiva, também chamada de expressiva, porque o rosto Muda quando a gente está falando. Então função emotiva ou expressiva é exatamente esse detalhezinho aí. Tá bom? A função emotiva ou expressiva é esse detalhe aí. A emoção tem que estar tá onde? Na primeira pessoa. Ah, é isso, professor. É, ué. A emoção tem que estar tá na primeira pessoa. A emoção está na primeira? Você tem a função emotiva expressiva. Eu falo sempre que a minha filha, né? Eu adoro estar tá com ela, adoro mesmo. E à noite ela assiste uma novela chamada... É, Carinha de Anjo... Tem assim... Tem uma to... Não, não, não é isso... É As Aventuras de Poliana... Tá certo? As Aventuras de Poliana... Aí, nessa... Nessa Aventura de Poliana aí... Você tem lá a minha filha de novela... Se a menina da novela tá emocionada... E minha filha também fica... Emocionado... Aí sabe o que acontece? Você tem ali naquele momento... Uma função emotiva, porque a menina está emocionada. E ela vai causar emoção. Talvez você fale, mas peraí. Você não falou que a primeira pessoa que tem que estar tá emocionada? A primeira pessoa é a televisão. Se a televisão estiver emocionada, você fala: Ó, oh, eu também estou emocionado. O importante é a televisão estar emocionada. Tá bom? Porque quê? Depois vai te emocionar, mas o mais importante é você saber que é a primeira pessoa que importa. Tá bom, gente? É a primeira pessoa que importa. Não interessa o resto. Sempre a primeira pessoa. Tá bom? Você está conversando com alguém você está emocionado? Quer dizer que você tem ali a primeira pessoa. Se você tiver a primeira pessoa, você matou a questão toda. Tudo bem? O mais importante é a primeira pessoa. Se a primeira pessoa está emocionada, aí você tem aquela pessoa que fala emocionada. Isso é a função emotiva. Também chamada de expressiva.